passar por favor. Tá bem. Vai, tá. Vai. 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 Vai
Olha o shield desse aí. Ah, o que é isso? Sangue. Sangue? Não, não. Tem como sangue. É, mas veio. É, o 3-2 do futuro na vez. Não vai shield desse aqui. Podia ser 100 mil carros. Redondinho, né? Não, tem varia. Tem o queijo.